bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo pela minha geladeira, então vamos nessa! Olha, gente, eu ganhei de presente, eu amei minha geladeira. Aqui tem uns frutinhos, umas frutinhas. Aqui é uma aguinha, né? Uma papinha de banana. Pera, tem que sacudir. Tem o leite, ó. Eu vou deixar guardado aqui. As coisinhas. Vamos pra essa parte. Tem macarrãozinho, ó. Aqui tem o pudim, meus 2 temperos de galinha, meu sal. Vamos pra essa parte. Tem 3 ovos. Os outros estão ali, ó. Tem uma panqueca. Tem arroz. Aqui, ó, tem meus tomates. E aqui tem a minha Coca-Cola. Vamos colocar aqui de volta. Vamos pro congelador. Pronto, aqui tem meus picolés. Aqui tem fava congelada. E aqui tem sorvete de morango. Aqui tem a mamadeira da minha filha. E um suquinho de uva. E 2 Nescaues. Alô, galerinha. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, ó. E não se esquece, eu vou gravar um vídeo abrindo meu presente do Dia das Crianças. Bye, bye, até o próximo vídeo.